Bom dia, tudo bom com vocês? Então hoje chegou o dia do sorteio para a gente ver quem foi o ganhador ou a ganhadora. Então, pessoal, eu anotei tudo direitinho. Olhem, teve 206 comentários, porque teve pessoas que comentou duas vezes, pessoal. Não vale comentar duas vezes. Viu? Então, botei só uma vez. Quem comentou duas, eu tava escrevendo, mas eu tava confirmando, olhando no celular, o nome que aparecia duas vezes, só botava uma. Então, isso, né? Eu esqueci de falar no vídeo anterior. Então, 206 comentários e o joinha deu 464 joinhas. Valeu, pessoal. Amei. Muito obrigado mesmo. Vocês botaram para lá mesmo, viu? Então, as visualizações deu 2.406 visualizações, por enquanto, né? Que vai aumentar mais. Com certeza esse vídeo ele vai passando, passando, e pessoas, ainda depois do sorteio, vai voltar para fazer, para assistir esse vídeo novamente. Com certeza vai ter mais visualizações ainda. Então, é isso, né? Muito obrigado mesmo. Também aumentou o número de inscritos. Pessoas se inscreveram no canal agora e eu quero agradecer esses novos inscritos que se inscreveram agora. Agradecer os que já são inscritos desde o início, que tá sempre aí firme e forte deixando seus comentários. Quero agradecer mesmo, pessoal, de coração, certo? Então aqui está, eu contei na estante, botei eles em cima da mesa, derramei tudo aqui e botei em cima da mesa e contei tudo. A quantidade, certo? Então aqui eu vou dar mais uma sacudida. E agora a gente vai ver quem foi o ganhador ou a ganhadora, certo? Então, vamos ver lá, né? Não vou negócio fechar olho, nem saiu dois, vai sair só um. Olha, pessoal. Mariana Santos, né? Deixa eu ver aqui. É, Mariana Santos. Foi o número 20 que ela pegou. Porque eu ia anotando no caderno do primeiro, do número 1, o primeiro comentário e seguindo até o número 206. Eu fui anotando e colocando o nome das pessoas. E depois cortei tudinho, dobrei, botei. Isso aqui já foi mexido e remexido. Já contei duas vezes para ver se eu tinha errado. E depois hoje teve alguém que deixou dois comentários ainda. Eu coloquei, já tava aqui, né, na vasilha. Aí eu coloquei e achei que eu tinha errado. Coloquei em cima da mesa de novo. Contei novamente. E aí, só foi o mesmo, 206. Ontem estava em 203 e de ontem para cá apareceu mais 3, eu coloquei. Então, tá vendo aqui, foi o número 20 que ela pegou. Mariana Santos, não sei de onde ela é. Eu sei que ela assiste meus vídeos sempre, não sei de onde ela é. Então, ela vai entrar em contato comigo para mim enviar essas plantas para ela. Tá certo, pessoal? E quem não ganhou, não fique triste, porque no próximo ano agora, 2020, já vai entrar para a semana, né? 2020, nós torna a fazer outro sorteio dessa, outra brincadeirinha, pessoal. Viu? Então, conforme alguém perguntou se que eu não falei o kit das orquídeas, que eu não falei que orquídea era, mas é porque eu já tinha falado em outros vídeos anteriores, mas outros achou que era aquelas orquídeas que eu tava mostrando, mas não, pessoal. Eu vou comprar um kit de catleia, três ou quatro, na hora que eu vou ver, né? O frete, meu bolso e o frete. Mas o pior é o frete, pessoal, viu? Aí eu vou escolher de três a quatro catleias adultas e vou enviar para o ganhador. Gente, soltaram as bombas ali, mas eu vou deixar assim mesmo, porque já tô terminando. Tá certo? Então, ela vai entrar em contato comigo e eu vou ver de onde ela é para poder enviar. Então,
O orquidário que eu comprar vai enviar diretamente para o ganhador. Aí já fica mais fácil para mim, como eu não posso enviar, né? Que eles estão pegando aí qualquer caixinha que a pessoa manda. Então, aí o orquidário já envia diretamente para ela. Então, muito obrigado, Mariana, você por ter ganhado. Espero que você goste. E todas as pessoas, gente, eu quero agradecer a vocês todas de coração. Um bom dia para todos, um abração, um beijo e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!